sol já brilhava forte quando chegamos à Fazenda Santa Joana, no município de Eldorado, bem ao sul do estado. Pedro Neto, nosso anfitrião, já nos aguardava na porteira da fazenda. No quintal, logo na entrada, os pés de jabuticaba carregados. A casa simples e aconchegante e um bom café da manhã, bem à moda pantaneira. Foi assim que começamos o nosso dia com a costumeira hospitalidade do interior do Brasil. Em seguida, fomos para o pasto, onde tudo acontece, ver a boiada bonita que estava nos aguardando, batendo as barbelas, mostrando a qualidade do trabalho desenvolvido por aqui. Nossa administração aqui é extremamente familiar, né? E a gente aqui procura fazer a recria, a engorda de animais, somente machos, né, que nós trabalhamos. E de um ano para cá a gente optou por fazer uma reposição de um gado mais zerado, até por causa do momento que a pecuária vem vivendo, né, a valorização do bezerro. Então a gente está vendo que a relação de troca do erado para o bezerro está melhor. Então a gente optou e compra animais, procura comprar animais de um melhor rendimento de carcaça, para até a gente poder aproveitar melhor essa carcaça, né? Ter uma carcaça mais pesada, mais bem acabada. Aqui todo mundo ajuda e põe a mão na massa. Seu irmão mais novo, Ailton, é seu braço direito na lida com o gado. Juntos com o pai, dividem as decisões da fazenda. Um grande exemplo de sucessão familiar acontecendo naturalmente. Começou desde cedo isso com vocês, né? Vocês têm contato com a vida no campo, com a pecuária, desde de criança, né? Desde novinho. Criado sempre na fazenda, na época de colégio, férias, tudo. Tudo na fazenda. Graças a Deus, tudo correndo tudo certo. Estamos aí. Começa a agregar o trabalho feito pelo pai, né? Ah, é. Já vai ensinando a gente desde pequenininho já. E é bem por aí. E é bem por aí mesmo. Como é que é isso na fazenda? O que vocês veem que vocês conseguiram contribuir com o trabalho do pai de vocês, que tem desenvolvido? É, a gente, por mais que tenha uma formação técnica, né, eu como médico veterinário, mas tem muita coisa que só veio a somar, né? A gente vem com a parte técnica e meu pai, meu avô, até mesmo meu irmão, eles vêm com a experiência, né, com a bagagem da experiência. Então, a gente ainda usa aquele velho ditado, né? Escuta a voz da experiência que vai longe. Então, a gente procura fazer uma somatória, né? A experiência técnica que a gente teve durante a faculdade, a experiência de campo que meu pai, meu avô tem. Então, a gente vê que conversando a gente se entende e sempre está somando e agregando valor e se mantendo na atividade. A nossa família sempre foi do gado, a gente vive estritamente da pecuária. Então é importante que tenha esse laço forte na família e que a gente consiga se manter no campo para que dê continuidade aí na atividade e a gente espera aí muito tempo ainda para frente. Já está vindo uma nova geração aí para trás de nós e a gente espera que eles continuem na atividade aí, dando continuidade no nosso trabalho. Sabemos que vários fatores combinados de forma assertiva é que constroem uma realidade de resultados positivos. Mas dentre eles, sempre há aqueles que são mais relevantes. Aqui são dois os pontos. Como o projeto é focado na recria e na engorda, a atenção na compra da reposição é fundamental. Depois disso, boia, o cuidado com o pasto e o manejo da boiada. Então a gente optou e compra animais, procura comprar animais de um melhor rendimento de carcaça, para até a gente poder aproveitar melhor essa carcaça, né? Ter uma carcaça mais pesada, mais bem acabada, que é o que o frigorífico está procurando e bonificando a gente também por causa disso, né? Encher mais a embalagem. Isso, encher e terminar, né? Não só ter o peso, mas sim o acabamento. Esse gado mesmo aqui está fechando aí seus 28 meses de idade, e a gente procura abater eles aí com 34, antes dos 36 meses de idade, que é o peso ideal que a gente está procurando atingir, que é na faixa de 550 a 580 quilos de média, né? Um animal já bem terminado e bem acabado.
Bacana. Que ferramentas vocês utilizam para poder chegar nesse resultado? A gente procura trabalhar com matéria-prima de primeira qualidade, né? Ter uma água boa, um pasto bom. Esse ano a fazenda vem entrando num projeto que é a melhoria das pastagens, né? A gente está com essa propriedade aqui já na família com 40 anos, completando 40 anos. Então já é uma fazenda que a gente está percebendo que está cansada, né? Ela já não aguenta a lotação que aguentava. Então esse mês se pôs uma proposta de todo ano fazer 50 alqueires da propriedade. Dessa maneira a gente não vai alterar a lotação da fazenda para menos, sempre todo ano crescendo um pouco. Pausadamente, mas crescendo, né? Que é o intuito da nossa administração. E a gente está fazendo essa melhoria de pastagem com a integração lavoura, né? Só que a gente optou por terceirizar a lavoura, até mesmo por custo, mão de obra, maquinário que a gente não tem, que precisa ter para tocar essa atividade. Então a gente optou pegar parceiros para fazer essa melhora de pastagem nossa e quando a gente pegar ela de volta já entrar com o capim de uma melhor qualidade e uma lotação maior também. A castração dos animais é ponto-chave para dar o acabamento desejado a pasto no projeto da família. Isso, aqui o nosso acabamento é praticamente a pasto, né? Só agora na entrada do inverno que a gente começa com uma suplementação proteica para o animal, onde ele tem um baixo consumo, mas é o animal que regula o consumo, a gente não limita nada. E já entrando o período das águas, o animal volta no sal mineral correspondente à categoria animal dele e a gente procura fazer a castração aproveitando ao máximo a carcaça do animal. Então a gente procura castrar animais aí fechando de 24 a 28 meses, mas o que manda não é a idade, o que a gente procede aqui é pelo peso. Então a gente procura castrar animais aí de 420 a 430 quilos de peso vivo, né? Então a gente aproveita essa carcaça do animal, essa formação de carcaça, para depois, em 6 meses, a pasto, a gente conseguir fazer essa terminação e chegar aí num animal de 550 a 580 quilos, que é o que o mercado está exigindo. Daqui a pouco, a integração lavoura e pecuária, a relação cada vez mais estreita com a indústria e o reconhecimento pela qualidade.